É os três, hein? É os três. Bora ficar junto aqui. Toma na cara, tio. Quebrar ele, cara. Sacanagem, mas se eu quebrar também. Boa, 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 boa. Quebrei o outro, quebrei o outro. Eu quebrei o outro aqui. Eu quebrei o outro aqui, mano. Ah, o outro voltou. Quebrei. Quebrei um pouco só. Vou correr pra pedra. Quebrou o tigre. Matou o tigre.